Boa noite, estamos aqui para o nosso sexto encontro e tem boas notícias. Em contato aí com vocês durante a semana, notei que o conhecimento já está sendo absorvido por vocês, já estão conseguindo transformar. Teve uma pessoa até que me contou que já pediu uma manipulação de arnica, que encontrou ótimos resultados para as dores que ela sentia. Então, tudo isso é muito gratificante para nós que estamos construindo esse curso, estar atingindo aí o nosso objetivo. E dar os meus parabéns a todos vocês. O comportamento no Facebook está muito bom. Vocês já estão interagindo de uma maneira respeitosa e grupo é isso, sempre tem aqueles, como a gente já sabe, um ou outro que tem um objetivo mais infeliz, mas a gente vai compondo de uma maneira satisfatória. E, no modo geral, estão todos gostando do nosso curso, que a homeopatia realmente seja absorvido culturalmente na vida de todos nós, que ela traz recursos incríveis. E um detalhe até que eu coloco para vocês, é comum quem tem o conhecimento de homeopatia, porque ela é tão grandiosa, ela propicia tantas curas, haver o um empoderamento, né? De repente sentir o curandeiro, o autor da cura. Então eu peço a vocês se libertarem um pouco disso, tá? Porque as curas, tanto das ervas como de tudo que é energético, ela vem de Deus, do Criador. Então, por mais que vocês conheçam, que vocês saibam, o poder de cura é das ervas, não é do profissional, não é do terapeuta. Então, aqueles que aprendem comigo, eu coloco esse conteúdo também espiritual na vida de vocês. De vocês não serem apenas aquele que vai administrar a técnica, mas promover um mundo melhor. E hoje, o que nós vamos trazer aqui? Eu passei o convite, vocês devem ter visto esse convite lá no Facebook. Eu vou, como sempre, trazer o palestrante que vai estar falando primeiro, né? Até porque ele pode estar, né, indo para casa mais cedo e nós continuamos por aqui. Então, hoje, nós vamos trazer o quê? Como é feito um óleo? Né? Como é feita uma pomada? Tudo isso é o quê? Faz parte da fitoterapia. Então, a fitoterapia, ela traz essa grandiosidade, né, de nós podermos trabalhar com as plantas de diversas formas. E nada mais é a parte fitoterápica, que a base é a tintura mãe, onde nós também trabalhamos na homeopatia. Então, é difícil você separar plantas de homeopatia, embora ela esteja no reino não só vegetal, como no mineral e no animal também, tá, pessoal? Isso já é sabido aí por vocês. Então vamos começar hoje com a Carmelita, né? A Carmelita é terapeuta, ela vai mostrar aqui para nós como que ela faz o óleo, né? Boa noite. É um prazer estar aqui colaborando com vocês, né? Fiz outros cursos anteriores da Jane e essas técnicas que eu vou mostrar aqui agora eu aprendi com ela, tá bom? Então nós vamos fazer três técnicas. Nós vamos fazer um óleo de lavanda, que é calmante, para você tomar banho. Obrigada. Para você tomar banho e passar depois para dar uma relaxada. Nós vamos fazer uma máscara facial e vamos fazer um álcool com hortelã, que é bom para musculatura, para dores, né? O hortelã ele é anti-inflamatório e ele é muito bom. Então vamos lá. Eu vou começar com o álcool, tá? Então nós vamos pegar a hortelã fresca, lavadinha e seca.
Aqui ela é seca, aqui ela está enxugadinha, né? Mas ela é in natura, né? Não, é fresca, mas sequinha, né? Que já foi... Eu lavei ela ontem à tarde e deixei ela perder bem a água. Está um cheirinho gostoso aqui. Ah, é? Nossa! A hortelã é deliciosa, adoro hortelã. Não tem como em vídeo passar cheiro, né? Que pena. Não, é uma pena. Vocês deviam dar um jeito de inventar, né? Então nós vamos macerar. Quer pôr aqui? Eu acho que é melhor essa, mais firme, né? Essa mesinha aí não está preparada. Não. A gente macera ela bem maceradinha para soltar todo o óleo que tem nela, né? As propriedades terapêuticas do hortelã. Dá uma mostradinha assim lá para a câmera. Deu para pegar? Tá dando para perceber que está soltando aí, né? Está soltando já. Deixa eu pôr mais um pouquinho. Esse álcool, depois a gente deixa ele alguns dias para ele pegar bem, tá, o hortelã que a gente está colocando aqui. Precisa ter força, né? Precisa. Precisa. Se não conseguir, pede para o marido dar uma força aí. Mas a gente não pode colocar em processador, liquidificador, nada disso, que perde as propriedades. Pronto, olha. Ele já tá maravilhoso, hein? Estou bem. Aí eu vou colocar ele no álcool, um vidro de álcool 70%. Álcool 70 sempre é base, né? Isso, a base é o álcool 70. E aí, vamos colocar lá. Eu acho que vou ter que pôr com a mão. Vai usar todo ele? Poxa! Vou colocar tudo. Aqui eu não vou macerar tudo, mas é um massinho, tá? Que eu coloco de hortelã. Eu ponho bastante. Que é para ficar bem... bem forte, bem poderoso. Aí deixa uns 10 dias, né, Jane? Para ele. No mínimo 5, né? De 5 a 10 dias. Porque às vezes a pessoa tem uma urgência, né? E isso, tá isso. Aí você se... Eu tenho em casa eucalipto assim que tem mais de 5 anos. Olha que bonito que ele fica. Já está soltando, né? Já está soltando a essência aí. Porque ele estava bem, né, maceradinho, então já vai começar a soltar. Agora você imagina daqui 10 dias, ele vai ficar bem escuro. Né? Que bem ótimo. Forte. Tá bom? Agora nós vamos fazer o óleo. Aqui eu já trouxe um pouco, o vidrinho já tem um pouco de óleo. É o óleo de amêndoas. Na verdade, você pode usar outro tipo de óleo. Eu prefiro o de amêndoas. A gente chama de base a substância que vai dissolver o fito. Isso. E aí a gente coloca... Essa é uma outra técnica que, na verdade, eu vou começar a preparar aqui e vou ter que terminar em casa, porque ela não vai dar para fazer aqui. Você vai colocar a erva, né? Na verdade, é alfazema que eu estou colocando aqui. Aí já dá um cheirinho, né, Jane? Cheirinho delicioso. E eu vou deixar ele depois.
E coloca mais ou menos umas 3 colheres de sopa, tá? Num vidrinho de... Ele vai ficar bem forte. Então, esse vidro, depois, você vai colocar... Pega um vidro... Aqui é plástico, porque eu não tinha como trazer o vidro. Mas você, em casa, põe num vidro de... Num suporte de vidro mesmo. Você vai colocar ele numa panela com um pouco de água... E vai deixar essa água ferver em banho-maria por mais ou menos umas 2 horas. Fica atenta para a água não secar. Vai sempre repondo com água fervendo. E deixa ele em fogo bem baixo. O fogo mais baixo que você tiver no seu fogão. Sempre tem uma boca que tem o fogo mais tranquilinho. Você vai pôr nele e vai abaixar o mínimo. Vai deixar o mínimo. Aí você deixa ele 2 horas no fogo. Depois você tira, deixa esfriar. Coa, se quiser, pode coar a alfazema. E pronto, você tem um óleo de banho para relaxar aí depois de um dia cansativo, né? E a última. Já? A última, já. Aqui nós vamos fazer uma máscara facial. Essa máscara é feita... vamos se embelezar um pouquinho. Ela é feita com argila vermelha. Então, eu vou colocar 1 colher de argila vermelha. Por que que é argila vermelha? Argila vermelha, ela tem ferro, né? Ela tonifica a pele, né? Então, ela é muito boa, porque ela dá uma revigorada na gente. E óleo essencial de rosa mosqueta, que ele é regenerador da pele também, né? É anti-envelhecimento. Anti-envelhecimento. Então, vai dar aquela tonificada na sua pele e vai deixar você ainda mais bonita. Aqui você pode colocar umas 3 gotinhas. É interessante porque, de modo geral, os cremes são bem caros, né? São. E é coisa simples que você pode fazer em casa. Em qualquer loja de produto natural, você acha tudo isso aqui que eu estou te mostrando, só as ervas, né? Que aí você compra na feira, mas é tranquilo também. E aí você vai colocando um pouquinho de água e vai dando aquela mexidinha até virar uma pasta. Ela tem que ficar mais cremosa. Acho que eu pus muita água aqui. Ó, ela fica, tá vendo? Cremosa, ó. Parece tijolo, né? Exatamente, pó de tijolo. Parece pó de tijolo. Aí você aplica na pele lavada, limpa, lava a sua pele. Se você quiser, pode dar uma esfoliadinha, tal, que é legal. Aí você aplica, deixa de 15 a 20 minutos e lava o rosto. Acabou. Tranquilo. Que ótimo. Você já tá sem dores. Calma com a sua, com seu óleo. E com a pele linda. Mente, corpo e espírito aí, né? Tudo. Muito bem. Tá bom, muito obrigada. Era o que eu tinha para falar para vocês. Espero que vocês tenham gostado. E até a próxima. Muito obrigada. Muito obrigada. Pela oportunidade. Muito obrigada, hein? Nós estamos aí com várias opções de se trabalhar com os fitoterápicos. Os aromas, né? E agora vamos lá. Obrigada, Carmelita. Agora, Daniela... Vai falar o quê? Sobre um creme de babosa, que hoje a gente vai fazer junto, tá? Então, eu vou mostrar o passo a passo certinho pra vocês. Primeiro, vocês vão precisar de babosa. Deixa eu ver se dá aqui pra pegar. Aqui, ó, a babosa. Vou segurar pra você. Tá? Ó, no caso, a gente vai fazer um creme pra pele mesmo, pro rosto, tá? E... o sebo de carneiro, que é esse aqui, tá? Você encontra em qualquer perfumaria, farmácia, O sebo é a base, né? Pra pomada. Ó, primeira coisa que eu vou fazer vai ser cortar. A babosa, ela é bem gelatinosa mesmo. Vou cortar aqui assim, uma quantidade assim, boa, pra colocar. Deixa eu tirar aqui.
Aí você vai raspando. Ela é bem gelatinosinha. Aí a babosa, ela serve para vários fins, né? Ela serve tanto para o rosto, quanto para queimaduras em geral, tá? No caso, esse creme a gente vai fazer para o rosto. Ó, agora que a babosa já está aqui, a gente vai macerar. No caso, eu estou fazendo bem pouquinho, mas você pode fazer a quantidade que você preferir. Essa aqui não vai precisar macerar muito, né? É, mas é bom até, caso você preferir, tá? Aí ela vai formando meio que uma gelatina, bem... Ela é bem... Como é que se diz? Ela é bem gelatinosa, bem grudenta. Dá uma mostradinha. Aqui, como que é? Ó, como que ela fica? Ela fica bem assim. Bem líquida, né? É, ela acaba ficando mais líquida. Não precisa nem jogar água, nem nada. Agora, que a gente pegou a babosa. Vou passar ela aqui para outro recipiente. Que ela tá com um pouco de casca. Deixa eu pegar uma colher. Pega a colherzinha lá. Ela tá com um pouquinho de casca, mas tudo bem, vou fazer. Aí você usa a quantidade que você quiser, tudo bem? Pronto. Ela é bem gelatinosa aqui, ó. Aqui dá pra ver melhor, ó. Ela fica uma gelatina. Fica com um pouquinho de casca, mas não faz mal. Agora, a gente vai pegar o sebo do carneiro. Que, como eu disse, se encontra em qualquer perfumaria. Tá? Farmácia também, você encontra, tá? Agora a gente joga a quantidade que você preferir, tá? No caso, eu vou estar fazendo um potinho desse aqui, ó, que é bem pequeno, mas dá para você fazer o maior. Ele é bem consistente, tá? Eu sempre gosto de fazer essa receita, né? Essa receita é uma receita bem legal. Pra pele, eu sempre acabo dando pra algum familiar meu, que ela é sempre boa. Acho que assim tá bom. Aqui, né? Vai caber assim no potinho. Agora a gente joga a babosa. No caso, a minha tá com um pouquinho de casca, mas você faz, pode colocar também, não faz mal muito. Agora a gente mistura até virar uma coisa homogênea. Tá? A gente mistura bem. Ó, vai vendo que o creme, ele vai ficando bem... com a textura da babosa, né? Ele vai ficando bem gelatinoso, né? Aí você mexe até ficar uma coisa homogênea. Se você quiser, você pode peneirar para não ficar com nenhuma casca. Mas é critério seu, tá? Aí você pode fazer do jeito que eu tô fazendo também, com um pouquinho de casca, que eu acho que fica até mais legal, né? Que fica mais natural, assim. Ó, ele vai ficando bem grosso, tá? Aí você mexe. Até fica uma coisa homogênea, né? Muito bom. Agora, é só você passar pro pote, tá? Um potinho você não precisa necessariamente usar esse, mas você pode usar, tá? Vou pegar aqui, deixar mais pra frente pra vocês verem. Vou jogar aqui a nossa pomada. Eu vou encher aqui, né? Aqui, tiro aqui assim com... A Cleópatra usava muito a babosa. É... Conta, sim, né? Os históricos. E também a babosa não serve só para pele, mas também para digestão. É muito boa. É que essa aí é para beleza, né? É. Hoje a gente está fazendo para beleza, mas se você pesquisar certinho, você encontra de vários fins. Aí agora é só tampar, né? E usar seu creme para pele de babosa. Ele tira manchas, né, babosa? É, ele ajuda muito pra tirar mancha, pra pele. E no caso, esse daqui vai ser mais um creme hidratantezinho, né? Que o sebo de carneiro é bem hidratante, tá? Aí a babosa você planta ou você também pode comprar em feira, tudo bem? Então, eu queria agradecer por ter participado do curso de homeopatia, tá? E tudo isso que eu aprendi e muito mais, aprendi com minha mãe. Pra quem não sabe, ela é minha mãe, tá? E eu queria agradecer, né? E eu também vim mostrar que qualquer pessoa pode fazer esse creme. Não é tanto adulto quanto uma pessoa da minha idade, né? Que no caso é uma adolescente, né?
quanto adulto, quanto velho, que você, qualquer pessoa dá para fazer esse creme. E muito obrigada, né? Eu adorei participar do curso. E é isso. Obrigado, Daniela. Nada. Depois me dá essa pomada aí para mim. Então, pessoal, é muito interessante a gente trazer a questão dos aromas. Eu já dei esse curso aqui na comunidade e ajudou muito, principalmente as mães aí que têm filhos com deficiência. Eu tive uma aluna que ela participou e ela sempre comenta comigo que, embora ela utiliza, né, a cannabis medicinal, o conhecimento de aroma tem ajudado muito ela a equilibrar a criança, né? Porque o que acontece? Às vezes tem uma dor de ouvido, você tem a sua horta medicinal em casa. Então, a arruda é muito conhecida popularmente, mas é a ruta graveolens. Então, ela é anti-inflamatória, ela é ótima. Você pode estar macerando uma arruda com óleozinho, amorna um pouquinho, põe ali perto do ouvido, é ótimo. Você pode macerar uma arruda, coloca com uma água, é claro, de boa qualidade, uma água, e você mistura, coa. Você pode pingar no olho, é ótimo para conjuntivite. A arruda, na homeopatia, ela é ótima para os olhos, para a parte também do parte óssea, artrite, artrose, reumatismo. Então, vê quanta coisa vocês podem estar fazendo aí, criando, tendo uma base. Qual que é a base? Se você for de uso externo, você pode usar aí o álcool 70, né? O álcool de cereal você pode ingerir também, mas são soluções que você pode usar externamente. Internamente, você fazendo, aqui você tem, na verdade, o quê? Uma tintura mãe, tá? Depois, passando de 5 a 15 dias, você pode usar em uma base de álcool 70, você pode estar usando e fazendo aí diversas coisas aí para você. Pode estar usando, se a substância não for tóxica, você pode ingerir, né? Analisem sempre o que? A propriedade dessa planta. Eu fiz um material e vai ser disponibilizado para vocês, com uma série de plantas e óleos que vocês vão saber o significado dela e vão poder estar construindo, cuidando da sua beleza, né? Maravilhoso. A gente tem muitos produtos aí que atualmente a gente tem à disposição, mas contribui também com as ervas aí para o nosso rejuvenescimento, para eliminadores, tudo isso, né? Maravilhoso. Eu, assim, sou apaixonada pelas plantas, né? As argilas também, né? Dependendo do tipo de argila, ela também vai estar contribuindo, até mesmo para curar alguns órgãos. Você sabendo a localização desses órgãos direitinho, existem muito atributo assim que você pode dar para aquele órgão, né? Tem, às vezes, um fígado debilitado, você usa o fito mais a argila, coloca naquela região, vai restabelecer. Então, é todo esse processo que nos traz o equilíbrio. E os óleos essenciais aí, fantástico. Você mistura eles, você coloca numa outra substância e vai o quê? A sua criatividade. Se preocupando com o quê? Com aquilo que é tóxico, né? Então, esse foi a nosso conteúdo aí de aroma para vocês, tá? Então, agora nós vamos estar trazendo um pouco aí o conteúdo de homeopatia, né? Que a Lisandra nos vai estar passando hoje, que é sobre a calcária. Calcária é muito importante na construção de tudo, todo o nosso planeta, tá? Vamos lá, então, ver um pouquinho aí a Lisandra e a gente volta já, tá? Olá, pessoal. Tudo bem?
Mais uma vez, a gente está aqui para falar de mais um remédio homeopático. E o remédio que a gente vai falar agora é a calcária carbônica, tá bom? Gente, a calcária carbônica é um remédio composto de cálcio, né, que nós chamamos de calcária pelo elemento cálcio, e o elemento feito de carbono, por isso a gente chama de calcária carbônica, tá? Ela é feita de conchas, da concha da ostra. Essa concha ela é triturada, esmagada, e a partir dela é feito o remédio. Lembrando que tanto o cálcio quanto o carbono, eles são elementos fundamentais para a constituição humana. Toda a vida na Terra ela é composta de carbono. Aliás, em química orgânica, todos os compostos orgânicos, ou seja, aqueles que vêm, são formados de, digamos assim, que possam produzir matéria viva, matéria orgânica, elas têm átomos de carbono na sua composição. E calcário, porque ele é o nosso corpo está fundamentado no cálcio, os nossos ossos são praticamente cálcio puro. Não só cálcio, mas principalmente cálcio. E o cálcio também é importante para várias itens e várias reações químicas do organismo. Por exemplo, a contração muscular. Então, eu estou aqui, ó, balançando a minha cabeça. Quem é que está fazendo isso? São os meus músculos. E quem está ajudando os meus músculos a funcionar? Íons de cálcio, tá bom? Então, esse é um remédio importante para as crianças que estão em desenvolvimento. Então, às vezes, elas podem ser administradas para as mulheres grávidas e que, enfim, estão levando uma gravidez com muito enjoo, né? Mas não por causa do enjoo, para deixar essa mulher mais forte e esse bebê melhor formado. É um remédio para quem tem muita constipação. E é um remédio importante, sabe, para uma coisinha que todo mundo quer e todo mundo busca atualmente. É um remédio que ajuda ele a emagrecer. Entendam o que eu falei. Ele ajuda. Se você não fizer sua liçãozinha de casa, e não olhar para a sua alimentação, não olhar para as suas horas de sono, não olhar para o seu estresse, entendeu? Continuar comendo bobagem, a calcária carbônica não vai fazer milagre, tá? É um remédio que ajuda naquele tipo de obesidade que vem de problemas hormonais. Sabe aquela coisa de você olhar para a alface e engordar? E ter a sensação de que você vai engordar só de olhar para a comida? Então, ele é um remédio importante para isso, tá? Para ajudar a fazer uma regulagem hormonal, para fazer uma regulagem de todo o metabolismo e ajudar a emagrecer, tá? Mas lembrando, lição de casa é lição de casa, não tem muito jeito, tá bom? Outro perfil da calcária carbônica são aquelas pessoas mais gordinhas, mais branquinhas e mais redondinhas ou quadradinhas. Você olha para a pessoa, ela é tão branquinha que ela parece leite. Ela tem aquela cor meio leitosa da pele. E são pessoas que acabam por fazer muito suor, principalmente aqui, nessa região da cabeça. Eu tenho algumas pacientes que têm esse perfil de calcária carbônica e elas chegam lá no consultório esbaforidas. E muitas vezes elas chegam já pedindo desculpa e falam, nossa, me desculpa, porque eu mal saí do chuveiro, acabei de tomar banho, eu mal saí do chuveiro e eu já estou suando. E eu não paro de suar e tá frio ou tá calor, elas continuam suando. Eu digo elas, mas pode ser eles também, é porque geralmente as minhas pacientes são mais do sexo feminino e por isso que eu acabo falando mulheres, porque eu tenho várias com esse perfil. Como elas suam muito, elas podem se resfriar com facilidade.
Porque um ventinho que ela pegar naquela pele úmida acaba ficando doente. E não é só aqui que ela acaba suando pé, planta dos pés, palma das mãos. Então, ele é um remédio importante também para controlar um pouco o suor. São pessoas que suam profusamente, né? Então, fazendo aqui um resumo da calcária carbônica. Fazer logo porque interessa, para as pessoas que precisam emagrecer, para as pessoas que têm esse perfil de uma pele mais branca, mais leitosa, de formato redondo, de ventre mais arredondado, que tem uma tendência a constipar. Geralmente é muito comum o perfil da dona de casa muito estressada e que quer fazer todo o serviço rápido e faz várias coisas ao mesmo tempo, mas que no final do dia não conseguiu fazer tudo que ela quis, né? No final parece que elas não conseguem terminar a tarefa que elas se propuseram a fazer e isso causa muita frustração. São pessoas um pouco mais lentas, mas que têm uma bateria Duracell. Então são aquelas pessoas que acordam cedo, vão fazendo as coisas devagar, de uma forma mais lenta, e no final do dia elas continuam bem, continuam com energia. Sabe aquela história da lebre e da tartaruga? Ela seria uma referência àquela tartaruga, que devagarzinho, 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 de um ritmo constante, devagar, porém constante, ela ganhou a corrida. Entendeu? Então, esse remédio também é bastante legal para ter em casa. Bom, esse remédio também ajuda uma doença que hoje está muito comum, que é o hipotireoidismo. O hipotireoidismo ele tem vários perfis, né? Ele não é a calcária carbônica, não é o único remédio para hipotireoidismo, porém é um remédio importante para ser colocado durante o tratamento do hipotireoidismo. Lembrando que hipotireoidismo, a pessoa sente frio. Veja, a calcária carbônica está sempre suando, mas não significa que ela está com frio, entendeu? Mas ela está sempre suando. Geralmente as pessoas com hipotireoidismo elas engordam com muita facilidade, têm dificuldade de dormir, se tornam mais lentas. Então, tem tudo a ver com o perfil do remédio da calcária carbônica. Então, hipotireoidismo também é um remédio interessante. E para obesidade, igual nós conversamos no comecinho, tá bom? Então, é curtinho, esse remédio, mas para as pessoas de um pouco mais idade, que já estão um pouco mais lentas, é um remedinho importante e legal para ter em casa, tá bom? Então é isso aí de calcária carbônica, gente. Bom, estamos de volta. Continuando aí os remédios da homeopatia, eu vou dar uma incrementada no nosso kit emergencial. Hoje no Facebook teve uma aluna até que comentou que remédios de emergência a homeopatia teria, né? Se existia um remédio como o Floral de Bach, né? Que tem o Rescue. Então, que eu coloco a homeopatia tem todo esse kit aqui que nós estamos falando. Vocês já tiveram esse material aí que foi comentado no início pelo Dionísio. E eu estou dando uma pincelada, né, para que vocês retenham isso, porque, na verdade, a homeopatia tem em torno de 5 mil remédios. É claro que os principais. É um número menor. Vocês admitindo, vocês tomando conhecimento, pelo menos esse do kit, vocês vão conseguir construir e se equilibrar de diversas formas, em diversas situações, tanto no mental, como no corpo, como no emocional, tá? Então, eu quero falar um pouquinho aqui
de um dos remédios que está no nosso kit, que é o Belladonna. Então, Belladonna, nós não trouxemos as imagens, mas depois vocês podem procurar aí no Google. É uma plantinha, né? Ela tem umas bolinhas pretinhas assim. Para mim, parece um pouco com a jabuticaba, tá? Só que a jabuticaba fica lá no tronco, ela não, ela fica no galho. Então, a Belladonna é colocado como kit emergencial, porque ela serve muito o quê? Para equilibrar a febre. Então, assim, para equilibrar a febre na homeopatia como emergência, a gente tem o quê? Tem o Belladonna, tem o Acônito e tem o Briônia, que eu vou dar uma falar para vocês daqui a pouco, né? Eu, particularmente, assim, para mim foi muito útil, por isso que eu faço questão de também colocar os outros dois, né? Embora a gente vai estar falando aqui da Belladonna. Porque o meu filho mesmo, ele tem uma intolerância a antitérmico. Então, quem tem esse problema, né, que às vezes o organismo não aceita aí uma dipirona, tem uma certa restrição, esses remédios foi assim bênção na minha vida, né? Porque quando ele tinha, principalmente na infância, aquelas febres, chegava até 40 graus. Não podia usar o principal, que era o quê? O dipirona aí. Saber homeopatia, gente, mais uma vez, foi a diferença na minha vida. Porque eu preparava o que a gente chama do quê? De um plus, né? O plus como que é? Você pega uma garrafinha com água, você pinga ali 5 gotas, digamos, de cada um deles. Eu colocava os três, Belladonna, Briônia e Acônita. Daí você vai dando aquela febre vai cedendo, né? Uma vez eu estava lá no pronto-socorro, fui levar minha filha, eu vi lá eles querendo levar para a emergência uma criança, porque não tinha antitérmico que podia baixar a temperatura dela. Eu fiquei pensando, meu Deus, né? Se as pessoas tivessem conhecimento de homeopatia, como podia estar ajudando, né? Então, é um conhecimento assim do nosso kit emergencial aí, fundamental, tá? E esses remédios aí da homeopatia, você tem o quê? No CH5, tá? Coloca lá na garrafinha os três, né? Vai dando, equilibra essa febre aí, tá? Então, Belladonna, ele tem essa função muito importante no emergencial, né? E, como eu disse para vocês, em termos de similitude, o que que a gente tem? Tem uma similitude pelo sintoma e tem uma similitude pela característica da pessoa próxima do remédio. Então, todos os remédios, o que vocês vão estar fazendo? Observe esse remédio, como que ele é? O que ele traz de semelhança com aquela pessoa? Se integralmente bater, é o que a gente chama de simílimo, o seu simílimo, tá? Estudando homeopatia, eu já fiz dois cursos de homeopatia, eu sempre aprendi o quê? Que nós temos um simílimo. Sinceramente, na prática, não observo isso, tá? Eu observo sim, você tem características. De repente, vão vindo outras e outras, né? As pessoas que eu conheço, não tive ainda essa condição de achar mesmo o simílimo, tá, gente? Falando aqui, ó, da Belladonna enquanto semelhança, né? Ela é uma planta assim, tóxica, naquela questão que é colocado na homeopatia, ela provoca alucinações, né? A pessoa, quando toma, sente um calor, né? Fica com uma aparência vivaz, né? Então, pessoas que é mais assim, pleitórica, né? Mais impulsiva, tem essas características, a Belladonna vai equilibrando. Então, ela está muito próxima aí do que se chama da loucura, né? Então, ela ajuda muito a equilibrar esses
sintomas de um indivíduo. Então, de modo geral, ela em equilíbrio são pessoas o quê? Alegres, divertidas, né? Mas ao mesmo tempo são violentas. Aquelas pessoas têm aquelas reações inesperadas e violentas. Então é a Beladona. Ela é um alcaloide, né? Então, lendo aqui um pouquinho da Beladona no livro, né? Você sempre me pergunta que livro é aquele. Então, é o Vigenovski, tá? Vigenovski. Eu peguei aqui o volume 1, tá? Que está as letras iniciais. Então, Vigenovski, vocês lendo, que vocês vão perceber? Sintomas mentais, né? Da Beladona. Delírio violento, raivoso, selvagem, fúria. Então, vocês veem que isso aí se assemelha muito ao quê? À febre, né? Aquelas febres violentas. Então, é uma similitude também com o quê? Com uma doença, assim, que ela chega inesperadamente, né? Então, ela vai estar ajudando muito nesses sintomas violentos. Que mais que tem da Beladona? Calor, inchaço, ardor, tudo que é violento, como o próprio alcaloide, né? que ela tem na composição. Então, acredito que aí vai ficando tranquilo para vocês irem entendendo, vocês tendo a bibliografia, vão lendo. E não tem segredo, tá, pessoal? Vocês veem que Monteiro Lobato tinha o livro dele lá e cuidava da fazenda dele por completo, tá? Então, esse é a Beladona que está no nosso kit. O outro remédio também que está no kit é a Blata, Blata orientalis. Então, a Blata, o que, que é? É a barata, né? Deixa eu pegar aqui no livro. Blata. Já deixei dobradinho aqui. Então, Vigenovski, como que está aqui? Blata. Seu campo de ação se limita mais à asma. Casualmente, por um doente muito observador. São pessoas corpulentas, especialmente associadas à bronquite. Severos ataques de tosse, pior à noite, deitado, ataques que pioram com clima chuvoso, grande acúmulo de muco. Então, o que vocês... Vê como é tranquilo quando a gente busca o quê? A similitude. A barata, como que é? Todo mundo sabe que a barata tem o quê dentro? Aquela gosminha, né? Que ninguém gosta, não tem nojo. Mas é semelhante ao quê? A uma pessoa que está gripada, está repleta de catarro, né? E, com os meus filhos, eu já administrei até. Quando estava assim, com muita secreção, uma pneumonia, nossa, foi uma bênção. Sabe? Porque imediatamente semelhante com semelhante. Já equilibrou. Tá? Então, por isso que a Blata aqui está no nosso kit de emergência. A gente ter uma Blata no CH5. Está uma gripe muito intensa. Começou, fez lá, né, um exame, viu que está aquele catarro que, né, faz inalação, não está contribuindo. A baratinha aí, hein? Fazendo... Olha a barata aí, tendo o seu poder de ação, né? Então, a barata, daí vocês olham aqui, na descrição fala o quê? Né? Pessoas corpulentas, a barata, né? Troncuda aí. A pessoa está o quê? Está parada, cansada, né? A barata, vocês veem que ela, de modo geral, ela tem essa característica. Entenderam aí? Ó, que beleza!
ter um kit aí da Blata. É, o outro, eu hoje vou ficar com esses três aqui, dar uma explicadinha. Briônia. Então, Briônia, para mim é tranquilo, porque eu conheci uma pessoa que era Briônia. Então, eu gravei muito, né? É, a Briônia, pessoal, ela é uma trepadeira, tá? Deixa eu pegar aqui. Onde está? A Briônia está fugindo de mim. Bri. Achei. É que a Briônia é com Y. Eu estava procurando com I. É, Briônia. Briônia tem bastante coisa. Mental. É... Sonolência, quieto. Falar meio incoerente. Dificuldade de se erguer, gosta de ficar deitado. Impaciente, irritável. O que a gente vai encontrar aqui? Sempre essas denominações negativas. Porque o que acontece? Nós estando em equilíbrio, a gente não sabe em que vibração que é. Porque equilibrados somos todos iguais. No desequilíbrio é que a gente identifica aqui o agravo, né? Piora com o movimento. Então, a Briônia, ela é muito importante no quê? Na parte muscular, né? Porque ela é o quê? Ela é uma planta trepadeira. Então, ela, o que ela faz? Ela é uma parasita, né? Ela se agarra a um tutor e fica agarrado. Então, são pessoas em desequilíbrio. O que? As partes dela, que é braços, que é perna, que seria o quê? Onde a trepadeira agarra, elas têm problema muscular, tá? Nos membros inferiores ou superiores. Então, são pessoas o quê? De um modo geral, são pessoas, como que eu diria? Pão duro, né? Aquelas pessoas muito apegadas ao quê? Ao material. Porque, por ser uma parasita, ela se apega. Então, ela vê uma pessoa, assim, um tutor, seja alguém da família, ela sempre está ali, apoiada naquela pessoa. Em equilíbrio, são pessoas assim, econômicas, né? Isso falando como semelhante. Falando enquanto sintomas... A Briônia vai ajudar muito a parte muscular, de braços e pernas. E também compõe o quê? O trio, né? O trio que vai Briônia, Acônito e Beladona, é o trio que controla aí a febre. Tá? Então, vê que maravilha aí a gente estar sabendo disso. Você, tendo conhecimento desse kit, você pode estar buscando, sim, um terapeuta, você pode estar buscando um profissional da saúde, né, que entende também. E nas potências até 6, como a gente já falou, nós temos, sim, condição de estar conduzindo, orientando. Então, com relação aos remédios, isso que eu ia colocar para vocês. A outra questão, qual que é? É vocês estarem estudando, tá, pessoal? Alguém falando, alguém lendo, talvez fica mais tranquilo. Existem cursos de homeopatia que eu acompanho, né? Eles pegam uma bibliografia básica aí de uns 24 remédios ou 30, daí passa uma vez por mês... você vai, se reúne para ler essa bibliografia, tá? Então, tem cursos que é dessa forma. Mas, se você for ver a homeopatia em si, ela é muito simples. Você vai lendo, vai conduzindo, né?
E você vai tendo esse conhecimento também. Você tem um leque maior para você conhecer, para você se equilibrar, para ter mais saúde, né? E o que nós vemos agora nesse momento de pandemia? Revitalizar nossa saúde. Esses aqui, esses remédios aí que eu te falei para vocês do trio, como ele é importante no momento que a gente está gripado, mesmo você usando, você pode usar seu antitérmico normal, ter o auxílio também desses aí, a coisa corre muito mais tranquila, né? Os aromas que a gente colocou auxilia aí no desentupir de nariz, né? O nariz muito entupido. Vê que você pode estar preparando lá, né? Uma essência, um óleo passa, né? Eu gosto muito de eucalipto. E eucalipto a gente encontra com muita facilidade em qualquer região, né? Então eu preparo uma. Eu tenho tintura mãe lá. Oi? Na feira? Ah, na feira, olha que legal. Eu aqui perto, eu vou no Parque do Carmo. Pego umas folhinhas que caem no chão mesmo, né? E faço. Então, o de eucalipto é ótimo. Vocês fazerem uma tinturazinha, né? Coa direitinho, pinga lá 3 gotinhas, passa aqui nessa região uma pomadinha. Então, são coisas que a gente está atuando de maneira o quê? Preventiva. Aumentando também o quê? A nossa imunidade. A gente vai ainda estar falando todo esse kit, tá, pessoal? Vocês vão estar vendo que esse kit aí emergencial, nós vamos encontrar praticamente tudo que a gente está precisando aí para o nosso dia a dia, evitando aí, né? Que está todo mundo fugindo ultimamente de hospital, né? Embora seja necessário, mas você vê que com esses remédios aí da homeopatia, talvez você está evitando muitas idas aí, né? Em pronto-socorro, né? Que maravilha! Eu fico muito feliz de estar contribuindo aqui com vocês para isso e ter ouvido aí relatos, né? Como eu vi essa semana de alguém que já está tomando o seu Arnica e não está sentindo aquelas dores horríveis que sentia, né? Deus nos deu tudo isso para a gente estar usando para ser feliz, tá? Então, nesse lugar aqui abençoado, né? Que leve um pouco de paz a cada um de vocês. Agora, o que a gente vai fazer? Eu quero mostrar aqui o Fábio, né? Da TV Estilo, que está aqui. Ele vai colocar para nós um vídeo que eu achei lá na internet. Um vídeo muito bacana que mostra como é a homeopatia na agricultura, né? Foi uma pergunta que eu já fiz, inclusive, para vocês, né? Para que serve a homeopatia? Ela serve para pessoas, ela serve para plantas, para solo e para animais também. É que a nossa preocupação aqui está sendo qual? A pandemia, né? Mas as nossas plantinhas lá, você vê uma planta lá, né? Que está muito fraquinha, muito murchinha, umas gotinhas de arnica, tá? Umas 3 gotinhas num copo lá, água, todo dia, tá? A minha mãe que usa muito, né? As plantas dela são maravilhosas. Então, vamos ver um pouquinho aí da homeopatia na agricultura, tá? E a gente volta. Uso da homeopatia para o controle de pragas e doenças na agricultura orgânica. Esse é o tema do programa de hoje. Nós viemos até a região de Braslândia, a 40 quilômetros do centro de Brasília, em um sítio onde essa técnica está sendo aplicada. Começa agora mais uma edição do EcoSenado. O Brasil ocupa hoje o primeiro lugar no ranking mundial do consumo de agrotóxicos. Em média, cada brasileiro consome todo ano mais de 5 litros de venenos e defensivos agrícolas. O resultado é que o uso abusivo desses produtos ultrapassou os limites da produção agrícola e se transformou numa ameaça à saúde pública e à preservação da natureza. Na agricultura orgânica, encontramos uma alternativa a esse modelo de produção. Ainda pouco difundido, o emprego da homeopatia, mais conhecida do grande público no tratamento de doenças do ser humano,
tem se revelado bastante útil no controle e na prevenção de pragas e doenças agrícolas. O Marcelo, que está aqui ao meu lado, é agrônomo formado pela Universidade de Viçosa e é produtor rural. Ele desenvolve há mais de 10 anos a produção de agricultura orgânica aqui nessa propriedade, nos arredores de Brasília. Marcelo, como é que funciona o trabalho com agricultura orgânica aqui na sua propriedade? Então, nós começamos há 10 anos atrás, aqui no início de 2002, né, esse trabalho com agricultura orgânica. E a gente vem desenvolvendo isso ano a ano. A gente produz uma grande variedade de hortaliças e frutas. Nós temos mais de 50 variedades de plantas aqui. E a gente vem trabalhando com a agricultura orgânica, que é uma agricultura que não utiliza a utilização de insumos químicos, né? E nem nenhum tipo de agrotóxico, nem insumos químicos. Então nós utilizamos, fazemos uma agricultura orgânica aqui, na qual a gente utiliza uma quantidade boa de composto orgânico, sementes normalmente retiradas da própria propriedade, e a gente utiliza para o controle de pragas e doenças, a gente faz a utilização da homeopatia vegetal. Né? Mostra para a gente o que está aqui ao redor. Então, aqui tem a gente pode perceber aqui alface lisa, crespa, alface roxa, alface americana. Elas já estão perto de colher, como é que está o ponto delas hoje? Hoje, essas aqui já estão quase no ponto de colheita, fim da semana já estão no ponto de colheita. Acelga, salsinha, cebolinha, espinafre, agrião, pimentão, brócolis americano, brócolis japonês ou brócolis comum. Rúcula, beterraba, cenoura, moranguinho, alho poró, cebola de cabeça, coentro, acelga, couve normal. Se for listar mesmo, nós temos aproximadamente umas 60 variedades. Então a gente tem uma grande diversidade de plantas em pequenas quantidades de terra. Então a gente tem uma produtividade por área, assim, bem diversificada. Né? Então eu vejo que a utilização da homeopatia, ela não é uma coisa isolada, que ela funciona sozinha. Então, a utilização da homeopatia é uma das coisas que a gente utiliza na agricultura orgânica. Além de todos os outros processos, como a plantação de utilização de canteiros em nível, plantio com quebra-vento, mistura de hortaliças com frutas, a utilização de rotação de cultura. Então, normalmente, onde a gente planta um canteiro, depois a gente vai estar plantando um tubérculo ou alguma outra planta que não precisa de canteiro. Então a gente vai estar sempre fazendo uma rotação de cultura, diversificando. Algumas áreas em pousio também, a gente utiliza o pousio, deixa umas áreas sem plantio. E no caso da homeopatia, Marcelo, você tem algum canteiro desses que esteja nesse momento sofrendo problema de alguma praga, onde a gente possa ver a aplicação da homeopatia na prática? Sim, a gente está agora nessa época, a gente tem um problema com os insetos que são os besourinhos, que comem as folhas das abobrinhas. Então a gente vai dar uma olhada, eu já deixei os insetos coletados, a homeopatia já no jeito para a gente fazer e para mostrar como é que a gente prepara essa homeopatia e como é que a gente faz a pulverização dela. Então primeiro a gente vai preparar a homeopatia e depois pulverizar no canteiro. Justamente, primeiro a gente vai mostrar a coleta dos insetos, preparar, e mostrar como é o preparo e depois mostrar como é que é a pulverização. Então vamos lá? Vamos lá. No canteiro de abobrinhas, acompanhamos a coleta dos insetos. Depois, na sede da propriedade, vimos passo a passo como funciona o processo de manipulação dos remédios homeopáticos. Então a gente pega esses 6 vidros aqui, numerados de 1 a 6. O ideal é que você faça a coleta dos bichos e deixe eles imersão em álcool durante uns 10 dias. E aí, a partir daqui, você tem a tintura mãe, que a gente chama de tintura mãe, que é o preparado do bicho no álcool de cereais. Então, no caso, quando você tem um inseto que esteja atacando sua propriedade, que não tem como você esperar, por exemplo, formiga. Tem as formigas que estão atacando. Se você for esperar 14 dias para fazer a homeopatia, você vai ter um problema que quando você esperar os 14 dias, já vai ter cortado todas as suas plantas. Então, muitas vezes, você tem que estar com um processo de emergência. Então, no caso, você pode lançar a mão de fazer
a maceração dos bichos, né, na hora, e já fazer o preparo da homeopatia e já pulverizar ela na hora. Então tá aqui, ó, os bichos, né? Então a gente vai estar amassando os bichos. Esse aqui é a base pra gente fazer o preparo da homeopatia, que vai curar o próprio bicho que está atacando a nossa plantação. O extrato a gente chama de tintura justamente por isso, que normalmente ela, dependendo de cada inseto, ela fica de uma cor. Por isso ela fica chamada de tintura. Então nesse caso aqui, o bichinho, ele... A tintura ficou meio esverdeada, né? Mas dependendo do inseto, por exemplo, formiga, ele fica bem avermelhado, aquela formiga cortadeira. Dependendo do inseto, um insetinho amarelo vai ficar vermelho, amarela, de acordo com a cor do inseto. Então, por isso que ela é denominada de tintura mãe. A gente vai fazer uma sequência de diluições, utilizando 1 ml da tintura em outros 100 ml de álcool que estão já colocados aqui nos vidrinhos, numerados de 1 a 6. Então, a gente vai pegar 1 ml dessa tintura e colocar ela em 100 ml de álcool de cereais. Então a gente chama essa aqui a diluição C1, que é centesima 1, a primeira diluição de 1 para 100. Depois que você colocou ela aqui, você agita, né, que a gente chama esse processo de dinamização, que faz com que as moléculas dos bichos entrem em contato com as moléculas do álcool de cereais. Então ela está transmitindo, né, essa informação aqui. Então a gente tem aqui a tintura, a primeira diluição. Então agora a gente vai pegar 1 ml da primeira diluição e vamos colocar no vidrinho 2. Né? Tá aqui. Esse aqui é o vidrinho 2. Aí esse vidrinho aqui a gente vai dinamizar ele 100 vezes também. Aí na sequência a gente vai fazendo essa série de diluições aqui. E aqui está a nossa solução C6. Pronto, aqui está a nossa homeopatia pronta para ser utilizada. Né? Nesse caso aqui, a sexta diluição de 1 para 100, que a gente chama ela de C6, rotulada, indicando qual é a homeopatia que a gente quer. Então a gente faz o vidrinho identificando qual é a dinamização, o nome da praga, inseto que a gente está trabalhando e a data, né, na qual a gente fez a homeopatia. O pessoal pensa que quanto mais você vai diluindo, ela vai enfraquecendo, mas é ao contrário. A homeopatia é ao contrário. Quanto mais diluído, mais forte a solução. Inclusive, existem algumas homeopatias que são C1000, C3000. Essas aí são as homeopatias bem fortes, assim. Quanto mais você dilui, parece que você vai ter menos princípio ativo, mas você vai ter mais, a gente chama que vai aumentando a potência. Né? O que a gente vai fazer agora? Vai pegar a diluição 6, jogar ela na bomba, completar ela com 10 litros d'água, vai lá nas abobrinhas, pulveriza. Então, normalmente a gente utiliza pulverizar no fim da tarde, após o horário quente, né, de um horário mais fresquinho, para que ela possa ficar durante a noite toda agindo ali. Normalmente a gente faz uma média de aproximadamente uma semana, 7 dias. Mas existem casos que em 2, 3 dias você já resolve. E outros que muitas vezes 7 dias não dá. Então você vai estar de olho, né, pra observando, para saber se a pulverização está sendo efetiva, né? Eu dou um conselho assim para quem não acredita, né? De fazer um teste. Porque como é uma coisa que você não vai estar tendo custo nenhum, então você mesmo pode estar fazendo os testes na sua casa, com formiga,
cupim, barata. Tem umas homeopatias caseiras assim também, né? Então você pode estar fazendo esses testes aí, comprovando, né? No programa de hoje, nós vimos que a homeopatia, tradicionalmente empregada no tratamento de doenças do ser humano, pode ser utilizada também na prevenção e no tratamento de pragas e doenças na agricultura orgânica, garantindo assim mais saúde para o agricultor e também para o consumidor desses alimentos. Se você gostou desse programa, escreva para a gente, envie um comentário ou sugestão. Você pode usar o telefone 0800-61-2211 ou o formulário disponível na internet. Nosso endereço é www.senado.gov.br/tv. Até o próximo programa. Então, voltamos aqui. Vocês viram aí como é tranquilo a homeopatia na agricultura também? E achei bem interessante, né, esse agrônomo, essa explicação que ele deu com os vidrinhos. Acho que fica muito mais claro também da maneira que está ali, né, para a gente também poder estar cuidando das nossas plantas, aí quem tem sítio. Ó, que maravilha a gente ter esse conhecimento. O que eu queria falar também para vocês, nós estamos agora aqui na sexta aula, né? Então já estamos praticamente na metade do curso. E sempre tem aquelas pessoas prevenidas, né, que já até me procuraram falando como vai ser o TCC, né? Então o TCC, na verdade, que é um trabalho de conclusão de curso. É claro que quem tem uma graduação, quem fez uma pós, tem a impressão daquele trabalho super complicado, que tem todo um formato. O nosso não, né? O nosso curso, nós pedimos um trabalho que apresente o nosso conhecimento. É claro, nós queremos muito que vocês aprendam, mas é necessário mostrar isso, né? Então, vocês já estão fazendo, a cada aula, o nosso questionário. Vocês devem ter observado que o meu questionário é um questionário que exige. Vocês vão ter que ler mesmo, vocês vão ter que responder. Então, não é um trabalho rápido para vocês. Você já está exigindo de vocês. Então, vai ficar muito tranquilo agora para a gente estar fazendo esse trabalho conclusivo. Tá? Quem for se preparando aí, o que eu vou querer? Nada mais que vocês demonstrem que aprendeu. Então, vocês podem ir compondo tudo que vocês já fizeram, vão redigindo isso, e eu vou querer que vocês vão dissertando. Tá? Vai ser muito mais próximo do que de uma redação. Tá? Vocês contando com a palavra de vocês, né? O copia e cola, tá? Porque, assim, nos nossos questionários aí, eu vi alguns conteúdos aí que copiou e colou. Mas tudo bem, né? O objetivo aí é a gente estar realmente retendo. Mas que vocês vão ampliando isso também. Como que vocês podem estar ampliando? Já visualizando algumas similitudes. Então, vocês vão trazer esse novo aí no nosso trabalho de conclusão. Algum detalhe, seja em você mesmo, seja alguém da sua casa, do seu dia a dia, que você já observou, por exemplo, que tem aquela similitude. Hoje eu falei aqui do quê? A gente falou do calcária, né? Então, há algumas pessoas aí que se apresenta como a similitude de calcária. Então, vão descrevendo. A pessoa tal, né, ela tem tais semelhanças. Notei, né? Notei aquela pessoa que me falou do arnica. É um caso muito bom. Notei que eu tinha semelhança com arnica. Tomei o arnica e senti tais benefícios. Então, o nosso trabalho, o que é? Vai ser isso. A gente demonstrando que aprendeu. Que esse que é o importante para nós, tá? O nosso certificado, como que ficou? Ficou aquela questão que nós vimos.
A paróquia vai certificar, com certeza, e eu estou negociando, tá, pessoal? Não, a Unifesp não quis, né, dar o nosso certificado, mas eu estou correndo atrás de outras boas universidades também, né, para que nós sejamos certificados à altura, né, como todos os outros cursos. Eu acho que o nosso também merece esse respaldo a você que está se empenhando aí, tá? Então, não fiquem, fiquem aí em alerta que tudo vai dar certo, né? Deus é poder, né? Tenho fé. O que mais que ficou de hoje? Dos aromas, né? O que eu acho importante também colocar. Foram colocados as bases, né, de álcool de cereal, mas existem algumas construções que vocês podem estar fazendo que, às vezes, a planta exige você dar uma fervura. Às vezes, uma planta que exige uma trituração. Então, isso aí é o quê? É sensibilidade nossa, né? Tem muitas pessoas aí que usam as raízes, né? Eu estou conversando muito aí com o pessoal mais distante aí dos ribeirinhos, alguns índios, né? E é um pessoal que usa outras fontes também fitoterápicas. Daí vai requerer o quê? Você dá uma triturada, né? Que é aquele próprio processo quando se faz um óleo essencial. Então, tudo que envolve aí a fitoterapia, as plantas, a homeopatia, os florais, né? Eu pretendo trazer para vocês também como a gente faz um floral. Vou ver se eu trago para nossa próxima semana. Então, são processos o quê? De sensibilidade. De você estar fazendo a coisa de uma maneira mais observadora. De você usar as ferramentas que você tem de uma maneira ponderada. Então, às vezes, você pega uma planta, você vai ter que pôr num banho-maria, você vai ter que dar uma aquecida para ela soltar. Tudo isso para quê? Para extrair a essência dela. Essa famosa tintura mãe, né? Que é a base de tudo. Tá? Até para você compor, fazer alguns sabonetes artesanais, de você fazer um perfume. Então, tudo isso é a base da nossa tintura mãe. Tá? Isso que eu queria estar passando aí para vocês. Espero aí que vocês aproveitem esse conteúdo, faça a diferença na sua vida. Você que é terapeuta, faça, traga algo mais para a pessoa que te procura, que você possa ser, sim, um transformador, uma mudança, que é o que nós precisamos, de cada um procurar ser uma mudança nesse planeta, né? Nesse planeta que está, né, meio capengando aí, né? Que você possa ser um diferencial na sua família, tá? Não fique como Briônia, né? A Briônia lá parada, movimenta. A gente tem muito potencial. O ser humano tem que despertar a sua capacidade, que nós somos o quê? Mente, corpo e espírito. Essa integração que nos torna uno. Uno com quem? Uno com Deus, né? Nosso Criador. Esse é o resplandecer nosso, enquanto ser humano. Isso que eu passo aí para vocês. Contribua com o seu próximo. Seja também um voluntário. Precisamos espalhar coisas boas, tá? Boa noite para vocês. Até a próxima quarta-feira. Aqui. Até lá.